e um código vedado dentro dessa carta que eu escrevi, falando de amor e saudade de todo o tempo que com você vivi. São lembranças, lembranças daquele amor. Quanto tempo já passou e eu não te esqueci. São lembranças, lembranças e muito mais. Lembranças daquele amor. Quanto tempo já passou, eu não esqueci jamais. Tempo já passou e a gente não esqueceu.